Olá, gente. Nós estamos aqui com o resultado e com a amostra do sabão que eu fiz de farinha de trigo. Por que que eu falei amostra? No início do vídeo eu falei que tinha uma coisa para mostrar a vocês. Mostrei a reação que a farinha de trigo causou ao colocar, a gente colocar junto com a soda. Ficou tipo chiclete, né? Aí nós tivemos que acrescentar a água. Aumentou o nível de água e aqui eu já tô com sabão há 2 dias. E olha aqui, lá embaixo está duro, aqui em cima a quantidade grande de óleo. Mas aí vocês estão perguntando: André, por que que você está mostrando isso? Por que que então você fez esse sabão? Eu vou fazer essa mesma receita e vai dar certo, vocês verão, tá? Tô fazendo isso porque tá acontecendo muito assim. No canal, perdão, gente, só um pouquinho. Pronto, meu celular tava tocando, já acabou. Então, tá acontecendo muito no canal. Eu coloco um vídeo, eu coloco a receita, uma quantidade. Coloco a ordem dos produtos, aí as pessoas vão lá, fazem o sabão. Sabão até com 600 e mil e tantas visualizações. Sabão é bom, não tô falando que só faça sabão bom, mas também faça sabão errado que eu mostro pra vocês. Mas só que as pessoas estão indo justamente daqueles sabões que dão certo, que são fáceis de fazer e dizendo que isso está acontecendo. Então, por isso que eu fiz essa amostra aqui pra vocês. Eu vou fazer de novo o sabão com farinha de trigo, vocês vão ver que vai dar certo. Então, gente, quando a gente colocar a ordem, a quantidade, porque quando eu peço para a pessoa assim, você pode me dizer o que que você colocou? Ou não me responde, ou fala que a receita é de outro canal, ou fala que acrescentou algo. Como pode dar certo? Então, aqui eu coloquei de uma ordem contrária. Eu botei a farinha de trigo primeiro. Botei uma quantidade absurda porque eu queria que ficasse, digamos assim, eu fiz isso representando, né, vocês, que fica querendo que o sabão fique potente, que o sabão fique muito duro, que o sabão fique bomba, que o sabão fique top, que fique não sei o quê. Então, gente, vocês vão perder dinheiro assim como aconteceu agora. O que que eu vou fazer aqui? Eu vou tirar esse óleo aqui, vou ver o que que tem por baixo. Ou eu posso enfiar isso tudo aqui dentro de um balde e fazer alguma coisa. Bom, pra mim isso aqui tá perdido porque eu não vou meter a mão aqui e fazer nada com isso aqui não. Já que eu fiz aqui como representação do que me falam. Então eu falo assim: "Ah, eu não vou fazer não, eu já até joguei fora". Não, não precisa falar nada não, porque eu já joguei fora. Então a questão é: nós temos que observar os produtos, o que ele provoca, se ele faz o produto ficar mais consistente, ou seja, engrossa o produto. Se você colocar ele primeiro, vai engrossar, vai criar pelota, você não vai conseguir, então você deixa para colocar no final. Tem que ter a ordem dos produtos, você tem que saber o que que você está usando, o que que você está colocando. Não é sair colocando qualquer coisa, entendeu? Fica difícil desse jeito a gente poder ajudar, ensinar, explicar, porque a gente explica e fala que a gente fala demais. Se não fala nada, colocou. Se a gente esquece de colocar um itemzinho lá na descrição, ó, como é que eu posso fazer sabão? Você não colocou o item correto. Eu quero saber a quantidade de soda. Eu quero saber isso. Aí a gente vai lá, coloca com todo amor, com todo carinho. Aí a pessoa o que que faz? A pessoa vai lá e coloca o que ela quer. Então aqui eu não tô chamando a atenção de ninguém. É um alerta para vocês não perderem o dinheiro de vocês, porque eu sei como é que é trabalhar para ter que ter o dinheiro para a gente sustentar a casa. Isso aqui é para a gente poder economizar. E se a gente começar a fazer coisa que não dá certo, entendeu? Então, vamos observar isso. Não acrescente qualquer coisa, faça a pergunta. Pergunta ao André se eu acrescentar isso antes de fazer, porque depois que fizer. Olha só, minha mãe me ensinou uma coisa. É melhor colocar uma comida com pouco sal
Porque depois você vai poder acrescentar sal nela, se ela estiver sem sal, do que você acrescentar uma quantidade absurda de sal que você não vai conseguir. Ah, bota batata. Isso é do tempo da minha avó. E não tira, não. E não tira o sal, não. Você perde a comida fica sem paladar. Por isso que Jesus diz que nós somos o sal da vida. Nós somos o que temperamos. Nós temos que ser o sal da vida. Entendeu? Então é isso que eu estou falando aqui. É a mesma coisa os produtos aqui que nós colocamos no sabão. Tá? Eu vou colocar isso aqui antes de começar o vídeo. Vocês vão assistir o vídeo, vão ver como é que ficou no começo, quando eu acrescentei a farinha de trigo em primeiro. Eu coloquei uma quantidade absurda. Eu coloquei ela com data de validade passada. Então, quer fazer o produto? Não é porque é o sabão de trigo que vai colocar só trigo. Não é porque sabão de cenoura vai botar 10 quilos de cenoura. Não é isso, tá? Então é um sabão que contém cenoura, que contém. Entra um pouquinho. Quando faz um shampoo de andiroba, um shampoo disso, shampoo daquilo, tem os outros componentes e depois vem o óleo, vem a fragrância, ou vem as propriedades da andiroba no shampoo. Estão entendendo, gente? Então é isso que eu tô querendo explicar a vocês. Tá? Então eu vou colocar aqui a correção de um sabão. Tá? Esse vai ser o título que eu vou colocar. É só para que vocês saibam. E não façam isso. Não façam isso. Eu fiz essa gravação, esse vídeo, para mostrar a vocês. Porque são as reclamações que eu recebo. Né? Tem gente que fala: ah, poxa, repete, xinga até palavrão. Mas como a gente pode ensinar uma coisa se a pessoa não compreende? Eu já falei várias vezes. Eu tenho 345 vídeos aí, fora os que eu tirei. E não aprender e a pessoa falar que: ah, eu fiz o seu sabão. Bom, se fez o meu sabão e meu sabão tá aí no ar e ele tá bom, então não tem por que reclamar. Tá? Eu vou encerrar aqui agora com um beijo bem grande para vocês e espero que vocês tenham entendido. Tá? Beijão! Olá, gente. Mais um vídeo bem rapidinho, bem fácil, de sabão, tá? Um vídeo de sabão. Eu não queria mostrar a marca, mas não tem como, gente. Se eu fizer assim, vocês vão ver isso aqui e vão reconhecer, então não importa. De farinha de trigo. Eu botei meio saco, que representa meio quilo, assim espero eu, tá? E completei aqui, ó, no copo do liquidificador, mexi, acrescentei água, até que ficasse em 1,5 litro, tá? Mexi, ó, como é que tá? Até que tá fermentado, não é com fermento, tá? Mas a fermentação é natural, por causa do trigo, não tem glúten. Andréia, o que é glúten? Vamos equiparar parecido com o amido ou fécula, a mesma função que eles têm, sendo que o glúten ele tem a função aquela de aumentar, igual a gente faz a massa, né, do bolo e a gente coloca o fermento e coloca o trigo, ele aumenta, ele sobe e o bolo solou, não subiu, não rendeu, não deu certo, não é isso? E a mesma coisa com a massa da pizza, que dá aquela liga, aquela viscosidade. Não sei nem se é viscosidade que se fala, mas você estica tipo um chiclete. Então nós vamos ver o que que vai dar esse sabão aqui, tá? Tem mais um item, tem mais um detalhezinho que depois eu vou falar pra vocês. Então vamos começar logo. Eu vou colocar aqui 500 gramas de soda cáustica 99, tá? Vou colocar agora, gente, eu tô de máscara, não se preocupem, tá? Não está quente, está frio. Eu queria colocar quente, mas não coloquei. Tomei a decisão, fria ou. Olha lá como é que fica, gente. Tá vendo aqui? Porque tinha que ser quente, olha. Essa era a minha pequena preocupação.
Olha como é que fica, já liga, ó. É a mesma coisa quando a gente coloca o álcool. Então, eu tinha que ter colocado, porque, Andréia, água quente. Então, agora, Andréia, eu fiz isso para que vocês pudessem ver. Eu falei, olha, tem mais um itemzinho que eu não falei, mas vou falar. Então, agora nós vamos pegar a água quente, certo? Para dissolver isso aqui. Mas isso poderia ser poupado, porque às vezes muita pessoa fala assim: ah, precisa ser água morna, precisa ser isso assim. Ó, vocês estão vendo. Precisa, tá bom? Deixa eu pegar a água quente e já volto. Gente, vamos dando continuidade, gente. Ó, tá assim espumante porque eu botei água no liquidificador, no copo, e botei para ferver, tá? Então, esse era o pequeno detalhe que eu ia falar para vocês, mas aí já fiz logo para vocês poderem ver. Aí aqui a gente tem que fazer como se fosse com álcool. Eu tô sem colher de pau, isso tá ruim pra mim. E ficar mexendo aqui até dissolver. Mas você vai fazer sabão líquido, André? Não, não vou não, gente. Pode pegar a batedeira, quem quiser. Lembra que eu falei que dava um grude? Tipo chiclete, tenta, esticava, tudo sobre isso que eu falei. Então, esse processinho aqui que faz, ó. Então, para que você que não tem mixer, você que não tem batedeira, é preferível até que você coloque no final. Não no começo, assim como eu coloquei. Porque você vai mexer, vai mexer, tá? Esse não é um sabão fácilzinho de. Não é um sabão fácilzinho, não. Aqui a gente agora ataca com mixer. Mas André, você nem colocou óleo ainda. Pois é. Lembra que eu falei que ele fazia render, esticar. Então, se nós fizermos dessa forma, agora se você botar uma colherzinha, aí você tá apenas só simbolizando. Aqui é trigo mesmo. Eu vou usar o mixer. Meu mixer salvando agora. Mas enquanto isso, eu tô mexendo. Não esquece a máscara não, tá, gente? Não é ruim porque estraga minha colher todinha. Bela. Mexendo bem, gente. Tá? Vou continuar mexendo aqui até dissolver isso aqui. Gente, agora usando o mixer, tá? Agora eu vou botar o mixer aqui do lado. Um pouquinho só. Sem que ele caia novamente, né? E vou peneirar o óleo, porque meu óleo não está limpo.
Como eu tô ganhando óleo agora, ele não vem totalmente limpo. Tem 3 litros de óleo aqui. Vendo? Sujeirinha. E vamos mexendo, gente. Mas Andréia, tá? Minha filha já veio aqui, já disse que tá com cheiro de peixe. Pode ser que esse óleo aqui também venha ser óleo de peixe, né? Como eu tô dizendo. Vou misturar, o segredo tá em misturar todos os ingredientes para que eles se homogeneizem. Se misturem, tá, gente? Podem desistir, eu não falei logo de primeira, porque falei, tem uma coisa ainda que eu tenho que falar pra vocês. É justamente isso, porque muitas pessoas começam, ah, André, eu comecei a fazer o meu, deu um monte de grude, eu joguei tudo fora. Não é pra jogar fora, olha aqui, tá vendo? A gente podia fazer esse sabão aqui é colocar 2 colheres de sal, porque ali diz que o sal salina, né, consegue amenizar um pouquinho o glúten, porque o glúten para a saúde ele é prejudicial em algumas coisas, muitas coisas, tá? Mas ali eu procurei também formas diferentes de usar o glúten ou o trigo que não fossem alimentar, tá? Então, por isso que eu estou fazendo esse sabão com base, tá, gente? Eu vejo bem. Vocês que conhecem já estão vendo que ele está saponificando. Já está, para mim, já está pronto para ir. Vê que não tem nenhum grudezinho mais, tá? Como minha filha disse que tá fedendo peixe, pelo óleo de peixe, né? Eu ainda tenho um ingrediente e vou acrescentar um outro agora, tá? Deixa eu lá buscar. Voltei, gente. Então, ó, eu vou colocar um pouquinho de essência de camomila, tá? Um pouquinho, olha só um pouquinho, ó. Essa eu comprei tipo óleo, um óleozinho.
super cheiroso. E olha o que eu vou acrescentar agora. Lauril, gente. 150 ml de Lauril. Agora eu vou ter que mexer super rápido porque vai engrossar mesmo. Não vou mexer com a colher, com a minha colher. Gente, pra mim tá bom, tá? Mexiga. Não vai passar do meu ponto. E eu não quero passar do ponto. Tem uma forminha aqui, ó. Forminha. Vamos ver se vai caber nessa. Se vai precisar de mais uma. Ó. Olha tudo nessa. Vai ficar bem chuchudo. Uma barra bem grande mesmo. Tá? E vamos esperar o resultado dessa benção. Isso é benção para nossa vida. Tá bom? Receita nova, descobertas. E vocês no comentário, vocês entrem para perguntar, Andréia. Ah, pra que o trigo no sabão? Porque a gente acha que muita coisa não tem a ver. E eu gosto muito da prevenção, entendeu? Então, a prevenção, gosto da multiplicação. E vocês viram, a medida que eu fiz, é a mesma medida que eu fiz do sabão da Edilce. Eu fiz o sabão da Edilce, coloquei nessa mesma forma... E deu uma quantidade menor. Quem assistiu o vídeo agora vai ver esse. Vai observar. O que, que aconteceu agora? Olha a maior quantidade. Ah, André, você colocou acho que um pouquinho só mais de água. Tudo bem. Vamos ver então aí o resultado final dele. Se ele vai ficar molenga. Se ele não vai prestar. Se ele não vai fazer espuma, tá certo assim? Antes da gente criticar qualquer coisa. Tá bom? Vamos esperar o resultado. Beijos!